Para que não fique muito confusa essa questão do GP que eu coloquei aqui, a mulher tinha calepsia, que é aquela doença que deixa a pessoa em estado mórbido, tá? Mas lembre do segundo elemento constitutivo para a pessoa ser culpada, lembra? Tipicidade, ilicitude e culpabilidade. Qual era o terceiro? Qual era um dos substratos, o segundo substrato do terceiro substrato do modelo tripartite? Qual era o segundo substrato do terceiro substrato do modelo tripartite? Era a potencial consciência dos fatos. E ele não sabia que ela era portadora dessa doença de calepsia. Tá? Vamos deixar bem claro a situação. Então é por isso que ele não respondeu por estupro, porque estupro tem que ser por grave ameaça, por vulnerável, por efeito Cinderela, também entraria por estupro, mas ele não sabe o que ela tem. Ele chegou, aparentemente ela estava morta, tá? E também por vulnerável e menor de 14 anos, né? Tá? Então isso seria o estupro, a configuração do estupro. Todavia, né, a situação é que, além de ele ser isento de pena, essa situação é um fato atípico, tá? Porque não há tipicidade criminal, por mais estranho que seja, tá? É, em teoria, é analisado dessa maneira.